Salvador, gente, é de coca. Vamos lá ver. É uma Coca-Cola. Não, não vou entrar no elevador, só o tamanho dali. O elevador é uma coca. Olha que tem a banana que eu tô vendo. Ah, uma loja de banana? Olha o elevador, que legal. Coca-Cola o elevador. Né? Nós temos que atravessar a rua. Por onde é que a gente vai atravessar essa rua, gente? Não sei. Olha a roda gigante no meio da cidade. A minha Sussu pegou dois. A Yumi também. Ó. O que é teu, filha? Torta de maçã e torta de salgada. Eu peguei duas tortas salgadas e suco de manga. A gente vai comer agora. Sério? Também tá quanto, Deus? Olha, não tá caro. Quer comprar pra quem faz Halloween de verdade? É, eu já não queria ter isso na minha casa, que eu tenho medo. Mas assim. Vamos. Ai, aranha. Olha, eu gostei disso aqui, ó.